Aqui. Vai poder reassistir sua festa no YouTube. Ai, que legal. Deve lembrar. Olá, amigas. A gente decidiu que a gente vai andar de bicicleta. Só que tem um detalhe, a Ana não sabe andar de bicicleta, a Letícia não, é descontrolada. Não, eu sei, eu não ando faz muito tempo. Agora estamos na loja enorme. É a primeira vez que a gente tá aqui. Muita coisa. Gente, a gente tá de blusinha igual, ó. Ah, entendi. Ó, tá todo mundo aqui na paleta, a gente ó. Tá na paleta, ó. Gente, a loja é simplesmente gigantesca. Agora voltamos pra comer. E depois tem mais festa de noite. Uhul! Vocês já pararam pra pensar que espelho, na verdade, ele é prato, certo? Sim. Só que o espelho, ele faz o quê? Reflete. O que significa? A gente, karaokê, a gente pode cantar? Just Dance, quem? Bota a música boa. Vai, Ana. I got my... Estamos indo para aniversário parte 2. Estamos indo. Aniversário parte 2. Cadê? E na polícia volta na Letícia. E a sua vice. Eu preciso, eu tenho uma objeção. Ela que é só. Eu tenho uma objeção. Não pode falar isso aqui. Miguel, não pode. Já vai. Avalon pass your street. Ação. A vontade. Obrigada. Olá, meninas e amigos. Estamos aonde? No Cão Velho. Restaurante aonde meninos que bodaça do Masterchef. Então vamos mostrar pra vocês o que é o cardápio. Nossa, eu adorei o ambiente que você achou. Eu achei um arraso, gente. Parece que eu fui teletransportada. Não, achei bem. Eu quero camarão. Eu quero tudo. Pedimos esse queijo brie com pimenta, que parece estar assim, absurdo, né, minha amiga? Sim, agora vamos Eu pedi um drink, mas pedi sem álcool, e ali pediu um, eu quero um desse, isso aí parece que tá muito gostoso, tá? Pedimos um camarão, como é o nome? É camarão pelado, o nome do prato. Pedimos um camarão pelado e... são tacos no camarão. Com sour cream, pimenta, jalapeño. Esse aqui é o matilha, que é bolinho de cupim. Cremoso, servido com pimenta defumada de maracujá, que é o famoso pelo queridíssimo Rogado. Agora é a hora da verdade. Não, vai dar ruim. É porque é uma tortilha. Vamos lá. Vamos lá, Maria. Vai, amiga. Agora pedimos um carne corso, que é um chorizo seleção moleque, ambos escoltado por alho, pão de alho, catupiry, batata rústica, vinagrete e chuchu. Ai, que delícia. Meu Deus, isso aqui parece estar maravilhoso. Muito bom. Meu Deus, gente, sério, socorro, Deus. Aqui, ó. Carne, peito de porco, filé, e esse foi o que a gente pediu. Chorizo seleção black angus, 300 gramas escoltado. E ele é maravilhoso. Agora pedimos brownie, que está aqui, dama. A gente pediu, dama, que é sorvete de paçoca, brigadeiro e castanhas e casca de chocolate. E eu pedi pastor bel, que é brownie de chocolate, e sorvete de baunilha e caramelo. Esse é isso aqui da parece ser maravilhoso. Esse é o da Lê e esse é o meu. Vamos a... Agora estamos aqui, ó. Depois de beber 4 drinks. Sem álcool, todos sem álcool. Que é super legal, gente. O intercâmbio na... Uma noite no museu. Gente, a Letícia nunca veio no Oscar Niemeyer.
tô aqui tomando, comendo isso de gente coisa, uma água de coco, tá comendo um cheesecake, uma soda. Gente, você está apenas no café, nos 35 graus, e tá tudo bem, é sobre isso. Ai, gente, estou trazendo amigos para conhecerem locais. Para... Ai, meu Deus do céu! Pois você reclama quando a gente fica falando em lugares curtidos. É, vocês sabiam que o portal do passeio público foi inspirado em um cemitério francês que fica pertinho de Paris? De cachorro, um cemitério de cachorro? Não esperava menos da lugar de Curitiba, tá? Não esperava menos, realmente. É curto. Se aposentar é um salário mínimo. Meu Deus! Vlog. Gente, estamos... Eu tô super encantada. Ah, gente, a Lana amou a floresta. Eu também. Tá muito lindo, tá? Tá muito bonito. Gente, tá acontecendo tudo em tempo real. Tô editando vídeo e mandando aqui pra Electrolux nesse exato segundo. E agora vai começar o evento. E a Lana já comeu. Eu não comi porque eu tava... A gente tem um lugar privado pra assistir o show, tá? Temos esta parte do bosque inteiramente apenas pra gente. Olha só que legal, a gente tá indo no terceiro anel e só vai ter nós duas. Gente, foi muito legal, foi muito lindo, né? Sim, demais. Foi muito lindo, e agora a gente vai... O que a gente vai fazer? Ver o que, qual é o resto do cronograma. Gente, acabou a gravação, tô muito grata, meu Deus, foi muito maneiro, foi tipo, não foi muito legal? Não foi muito legal? Sim, a gente foi muito legal. E aí eu ganhei um mimo aqui, uma caixa, tá bem fresca, com Eletrolux. As gravações acabaram e agora a gente veio para os shoppings, e porque não tem restaurante aberto, né, ó, a caixa vem da Pepsi. E eu pedi um brownie da Fanfix, a Luna pediu um lanche. Hoje eu tô o velho da lancha, eu que paguei o lanche. Como se sente? Tá bancando. Comemos! E agora estamos sofocando, vou parar de gravar. Nossa conversa ficou sem divulgar. Nossa, que lindo! Amiga, e o quê? Gente, esqueci de um brownie. A gente não tá muito fit hoje, né, minha amiga? Ai, a gente não tá muito fit hoje, mas... mas tá tudo bem, a gente... Mas estamos esperando. 50% do cartão, tá? Meu Deus, isso aqui é lindo demais! Que lindo. Ela tá estando de prova, ela não gosta de ser... Nossa. Isso aqui, gente, também tá muito bom. Gente, comemos muito. Posso gravar a sopa na tela? Sim, vai. É mesmo? Não aguento. Muito. A pessoa que desenhou esse brinde de Natal. Sim, e que decorou tudo. Se tudo está difícil. Ó, gente, essas foram as
Nossa, só o blush que eu testei da Hair Beauty aqui, que maravilhoso. Enfim, as comidinhas que a Isa trouxe, as comidinhas que eu trouxe. E a Isabela trouxe água, que no caso é pra eu beber, porque ela não bebe. Mas ó. 4 litros de água. Ó. Que vibe. Logo é linda, amiga. Ó. Ó. Ia ter um lugar com tanta sombra assim, que é glória. Cenourinha, molho. Olá, amigos, hoje é aniversário da Bruna e a gente está aqui no Madeiro. Na verdade, eu fui a primeira a chegar para o Milagre Divino, mas é porque... Ela me falou que ela fala assim... Eu sei que eu quero um... Oi, tudo bem? A gente está fazendo pedido. Eu queria perguntar uma coisa. Por um acaso, tem como pedir isso tangerina palomita sem álcool? Acabei fazendo minha voltar pra ir embora, ó. Pra você, nessa data querida, muita felicidade. Corri todo mundo. Olha o brownie que a gente... I just want, I don't wanna lie for Christmas. Heaven's just one day. Gente, saímos do culto e a Letícia simplesmente, a gente tá no meio do batel com um milhão de restaurantes e a Letícia... Não, é que vocês não perguntaram e a gente tá vindo pro Halal com um milhão de opções. Mas é que aqui fecha 4 da manhã. Ah, entendi. É, já conheço alguns. Sabe o que é aqui? Aqui também. Não, mas é coisa da cantina? Não vai comer salgado? Vamos dormir nesses bancos, fica aberto até as 4 da manhã. Nossa, que maravilha. O quê? Gente, não, eu não acredito. Em nome de Jesus, o Uber aceitou. Graças a Deus, gente. Em nome de Jesus e de 8 reais. Você trocar a pose ou trocar o adereço. Tá bom. Ah, ai, que legal. Quando bater a foto, segura um pouco. Jesus, o quê? A minha fé. Se tiver, chique, eu vou querer, né? Primeiro. Se tiver... Leticinha! Nossa, que... Oi, gente, tô gravando aqui no café do gato. Eu amo esse lugar, é a segunda vez que a gente vem aqui, né? Do nada eu tô loira. A lã tá loira, gente, ela sempre foi ruiva, agora ela tá loira. Amor? Feedbacks pro YouTube. Não, tudo muito fofo. Olha isso, super fofo. Eu acho que a primeira vez que ela colocou assim, tem que encaixar direito. Quando ele tem assim, tem que encaixar. Tchau! Gente, o banheiro que eu esperei enorme. Mostra a luz, mostra a luz. A Isabela acabou de falar aqui que não gosta do Alessandro Vilas Boas. Acabou de soltar aqui eu no vlog. Boas. A Isabela tá aqui. Gente, ela acabou de falar. Tô brincando. Gente, eu pedi sem querer errado. Sem querer errado. Sem querer pedir errado. Eu queria ter pedido cogumelo e eu pedi tofu. Abacate com tofu. É isso, né? Agora. Fala com quem você quer casar. Eu vou postar no YouTube. Acho que pro Pet. Ela vai casar com... Acho que tá chovendo, Isabela. Oh, não. Ai, que bênção, irmão. Agora eu vim comprar o meu hidratante que tinha acabado. Olá, amigos. Eu acabei de sair do dermatologista. Tem gente ali.
porque eu saí de casa com a maior jaqueta do universo. E agora tá fazendo calor. Ainda não chegou tudo, mas galera, Isabela, o que tem a declarar? Tô com fome. Atacar. Mas não tanta fome. Isso é muito aesthetic. Muitos anos atrás, e daí tipo, eu não quero. Acho que não tá pegando vizinho. Não. Agora vou no dermatologista. Isabela. Essa lojinha é bonitinha, né? Não é? Tá aqui. Qualidade melhor do que ele que a gente fez. Cadê? Mas tem que pagar antes, eu acho. Ah, tem que selecionar. Tem que selecionar. Só tem essas opções? Esse aqui é tipo amiguinhas. De amiguinhas, então selecionando de amiguinhas. Ai, pera que vai. Ai, cadê a nossa foto? Tá imprimindo. Ai, eu adorei! Olha o que. Como faz pra ver? Eu achei o máximo, tá? Não, eu amei. Será que ainda vai ter só a gente? Gente, a gente foi comprar os ingressos, só tinha nós duas na sala. E tá tudo bem. Não, tá tudo ótimo, né? Ai, aqui tem biscoitinho saudável. 10 horas de uma sexta-feira, a gente tá como? É sala 6, cadê a sala 6? Ixi. A mais escondida. Comprei uma água de coco. É isso aqui. Amiga, não é aí não, sua louca. Ih, cadê? Amiga, sai daí, guria. Sai daí. Amiga, não é aí, sua louca. Deixa eu ver isso aqui. Let me just try something. Gente, esse lembra inteiro.